Papai quase perdeu. Segura aí, não. Vai, segura aí. Joga pra lá. Ai, jogou em cima do meu pé. Nossa. Ali, Davi. Esse é grande. Como é que perdeu esse peixe? Jogar o resto de coisa do peixe fora, né? Porque eu não vou comer esse aqui, né? Porque é cabeça e a parte dos rabos. Da nadadeira. E vou jogar aqui no mato aqui, ó. Eu vou jogar aqui porque não vai feder lá perto de casa, né? E é isso aí, ó. Maravilha aqui, que lindo, ó. E aí é quarta-feira, olha que lindo. Amanhã meu irmão vem embora, né? Tá embarcando amanhã. Ali, gente, ali é um riozinho que desce aqui. No caso, pega lá, represa e desce aqui nesse riozinho. Aí desce, passa aqui por dentro dessa mata aqui e sai lá embaixo, gente. Tem uns rios pra baixo ali lindo, tá? Eu só não mostro assim pra vocês lá porque é longe, né? E tem boi, tem búfalo, né? Eu morro de medo. E eu não tenho coragem de ir lá, não. Neste... A panela é velha, tá, gente? Ó, tá queimada aqui de água, mas ela é velha. Não presta pra fazer nada, não. Olha aí, ó. Aqui é a parte do coisa que ele desce pra lá, ó. Aqui é bem bonito aqui. O vídeo eu tô gravando hoje. Um pouquinho aqui em casa. Não gravei limpando peixe, né? Porque foi... Queria terminar logo. E eu vou assar o peixe no dia que o meu irmão vir. Né? Ela vai comer ele assado. Amanhã ele tá embarcando de ônibus, né? Pra vir embora. Vai chegar domingo aqui, né, em Rondônia. É isso aí. Que Deus abençoe ele lá, né, a viagem dele. E esse... Deus abençoe cada um. Olha que lindo, gente. Eu ponhei aqui, ó. Aí eu ponhei ela aqui no sol, num lugar que bate um solzinho e bate sombra, tá, gente? Pra ela ficar mais bonita, né? Se eu ver que ela tá gostando, eu deixo ela aqui. Se eu ver que ela não tá gostando, eu tiro ela daqui. E essa aqui também tá bonita, ó. Depois que eu ponho ela aqui pra sombra. Gente, que lindo, ó. Tá carregadinho. Alguém aí gosta dessas frutas aqui, ó. Essa aqui, ela é de enxerto. Eu não sei bem dizer de que tipo de coisa que é. Mas ela é de enxerto. E ela é das fedidas. Só que meus meninos gostam. Gente, elas ficam enorme, enorme. Que essa pequenininha ainda, mas elas ficam bem bitelona mesmo.
bem com vocês? Espero que sim, né? Gente, hoje resolvi rejuntar aqui, ó, a parte aqui que tá mostrando muito, né, as negócios, né, que já saíram. E tava só os buracos, né, já na cerâmica, assim, do negócio de onde tá o reajunte, né? E resolvi passar um reajunte que tem ali, ó, passei aqui. Agora eu tô esperando ele secar, ó, a cor. Porque aqui mesmo, ele é dessa cor aqui, ó, que é preto. Só que como não tem o preto, eu vou passar essa cor aqui mesmo. Aí, ó, tava com os buraquinhos ali, ó, e fica saindo terra de dentro, né? Aí eu tô passando aqui, ó. Aí depois eu vou arrastar o fogão, passar debaixo do fogão também, né? Aí aqui tá, eu vou arrastar aquele fogão velho dali também, vou passar ali de baixo. E tô passando aqui. Pra lá, ó, pra lá eu passei uma vez. Só que como é que eu tô passando aqui na cozinha, né? Outros dias eu vou tirar um dia pra passar ali também. Só que não vai ser hoje, tá? Aí pra cá já passei, ó. Pra lá já passei, falta só debaixo dos trem mesmo. Ó. Aí tô passando dessa cor, né? Porque não tem preto. Ele é tipo um cinza, assim. Acho que vai ficar bom. Quando secar, né? Vou limpar pra ver. Eu vou gravar só um pouquinho mesmo, só pra não deixar de postar o que eu tô fazendo hoje, né? Hoje é quinta-feira. Hoje é quinta-feira. Amanhã vocês assistem os vídeos aí. Deixando muito like. O like pra me ajudar bastante. E lá na sala também, vou tirar um dia, vou passar tudinho aqui debaixo da cadeira, das mesas. Aí eu vou... Isso aí. Vai só nesse cantinho aqui mesmo. Vou ali perto do banheiro também. E depois eu passo para o fogão dos restos. Gente, vou limpar o fogão. Resolvi gravar esse vídeo agora à noite, né? Hoje. Vou limpar aqui porque... deixar todo limpo, né? Aí amanhã não tem nada para me fazer. Vou passar um paninho na casa também, tá? Vou passar um paninho na casa também. Ó, vou pôr esse aqui na pia porque eu vou lavar. Tá bem cheio de gordura. É um doido de vazio limpo ali que eu tenho que guardar também. Passar aqui dentro da gente. Passar do ladinho amarelo, né? No meu fogão, pra não arranhar, né, gente? Eu não vou tirar as tendinhas não, porque debaixo ali nem tá sujo. Só que em cima, que fica caindo as gorduras, debaixo tá limpo, porque eu limpei ele, mas tá limpo. Né? Agora eu vou virar aqui e vou lavar ali, ó, aquelas vazias ali. Essas vazias daqui, ó, tá tudo limpa. Daqui a pouquinho vou guardar, tá? Agora eu vou lavar essas daqui. Bora lá. Tem pouca vazia. Aí eu vou lavar elas, né? E vou passar um paninho na casa e deixar tudo ajeitadinho, né? Aí amanhã eu não preciso fazer nada, né? Aperta no meio, né? O anúncio pula. Gente, vai ter novidade no canal. Nossa, eu tô muito feliz mesmo. Tá. Aqui eu tanto quero, né? Agora eu vou conseguir comprar ela. Não vai encher não, neném. Vai lá pegar o leite. Vou fazer aqui uma madeira pros meninos, né? Cadê o copinho de vocês? Vai caçar o copinho lá. Davi, vai caçar a sua lá de baracama, Davi. Vai lá caçar um pouquinho. Gente, já limpei o fogão. Agora eu vou apanhar aqui, ó. As trempas, né? Meu fogão, gente, aí, ó. Tá limpinho, tá vendo? Limpinho.
Agora eu vou guardar as vazias, né? Porque as vazias tá aqui agora, só pra mim guardar. Vou guardar elas. Tô acabando de secar a pia. E agora eu vou... Aí eu vou limpar, gente, lá dentro do meu quarto, dentro do quarto dos meninos, limpar a sala. Aí eu vou vir mostrar só a cozinha, tá? Porque lá pra sala, pra os quartos, tá limpo. Aí eu só vou passar um pouquinho mesmo, tá? Porque já que eu vou limpar a cozinha, né? Eu quero já limpar lá, pra, lá também, né? Esse vídeo. Porque ainda eu tenho que postar o que meu esposo tava pescando, né? Aí senão vai ficar muito comprido, tá? Aí essa aqui é da noite, né? Eu cuidando do serviço à noite. Aí lá dentro do quarto, nós vamos passar um paninho, tá?